Smile and learn. Reggae. O reggae é um estilo de música que surgiu na Jamaica na década de 60, mas se tornou popular na década de 70. Os grupos de reggae costumam usar baixos, violões, pianos, órgãos, trompetes e instrumentos de percussão, como congas ou baterias. As letras das canções de reggae costumam falar sobre temas como fé, amor e sociedade. Vamos ouvir um pouquinho. Quantas coisas aprendemos em um único vídeo? Você sabia que tem muito mais? Imagine tudo o que você pode aprender. Inscreva-se no canal educativo da Smile and Learn para aprender brincando e se divertindo.